is the magic book of Royal Enfield Adventures. Fala moçada! Saudações azeitônicas! Tudo bem por aí? Como é que você tá? Eu tô aqui com o GPS, que como você sabe, quem vai nos passeios comigo sabe que eu me perco fácil, né? Até com o GPS, mas vamos que vamos. Moçada, vídeo de hoje, finalmente aí, ó, chegando nos 33 mil quilômetros com azeitona. Bom, vamos lá. Eu tô indo fazer a revisão dos 33 mil hoje, lá no China. Vocês devem conhecer o China aí, do YouTube, é um cara extremamente técnico. E o China tem um instituto dele ali, onde além de revisão nas motos, aí o trouxa ele fica apertando e logo logo ele cai. Aí ó. Não adianta fazer isso, filhão. Vai, pilota com calma, nego. Cada uma, viu? Então, e o China ele ministra cursos, né, de mecânicas para moto. Nossa, o povo tá indeciso demais hoje, hein? Vamos lá de novo. O China ministra cursos de mecânica, né? Cursos são excelentes, né? Aí, ó, de novo, o cara tá causando. Vou até dar um toque pra ele. Oi, Fé, vai na manha, velho, senão você vai acabar batendo aí. Bom, não adianta, tem que ir calculando. Senão. Mas vai na mãe, senão qualquer hora você acaba tomando no chão aí, velho. O pessoal tá indeciso pra caramba hoje. Zoado, velho. Vamos de volta. Pode crer. Fala, lá. Ah, tá com pressa, meu filho. Passa na frente. Ah, aqui é tudo ao vivo, hein, pessoal. Bicho, o cara tá pilotando de chinelo e com meia. Não, vai mostrar isso pra mim. É complicado demais. Bom, vamos lá. Continuando, então. Pela terceira vez. O China ele ministra curso de mecânica para moto, cursos excepcionais, né? E além disso ele faz aí revisão nas motos também, tá? No caso aqui da Classic, tem, depois vocês entram no site aí do China, são faixas de preços, né? No caso da Classic, mesmo sendo 500, ele cobra pela revisão de 300 cilindradas. E são faixas, né? São três tipos de faixas aí de coisas que ele faz na. Tipos de revisão que ele faz na moto, tá? Hoje, adicionalmente, nessa revisão, eu vou também instalar o pinhão de 19 dentes que eu comprei lá do Milton, do Box 7, nosso amigo Milton, tá? Que aliás eu tô devendo também um vídeo. E o pessoal cobrou lá do inseto do Milton. O Milton ele construiu do nada aí um quadriciclo lá na garagem da oficina dele. Bicho, coisa de louco, cara. E eu vou fazer um vídeo desse tipo. Aproveitando em falar em vídeo, você que não é inscrito aqui no canal, você, se quiser, se tiver vontade, você se inscreva. Dê seu like ou seu dislike nos vídeos, porque isso também é, como que o pessoal fala, impulsionamento, né, sei lá. E você sabe que eu não remunero o canal aqui porque eu curto colocar umas trilhas sonoras da nossa playlist de Spotify, que também está aparecendo aqui no vídeo, e você tem o nosso link para a playlist do canal. Moçada, fica atento também, logo logo a gente vai ter um canal novo aqui. Eu, Anderson Flor, Sérgio Buzelli e o Tatu de Mig. Beleza? Bom, vou desligar um pouquinho aqui porque eu tô
entrando na parte de rodovia, vai ficar uma barulheira terrível. Então logo mais tem mais. Até. Mexeu nela. Luiz. Luiz. O que você rodou nela aí, Luiz? Fala pra gente. Pra gente tudo, né? Desde a frente aí, fazer toda a parte de caixa de seção aí. Tá judiada. Não, tava legal até. Mas limpeza, né? Ficou certinho. Rolamento de roda, freio. Boa. Certinho. A parte traseira, né? Aí, né, tirar a balança. A traseira é mais tranquila porque. Tira o amortecedor aqui, né? Solta a balança, tem só uma parte, só bucha de projetando mesmo, não tem rolamento nem nada, só faz limpeza, lubrificar, rolamento de roda traseira também, freio traseiro, certinho aí. Pois é, agora eu vou testar ela um pouquinho na estrada, um pouquinho urbano. E dezembrão, Serra do Rasco com ela, né? Vamos que vamos ver. Mas eu tava achando ela bem sinistra, cara. Tava com uma direção assim meio torta, sei lá. A idade vai chegando, né? Serve pra ela também. Isso aí, vamos testar ela agora aí. Valeu! Like a bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful. Falou, daí, valeu, cara. Capitão América. Bora. É isso aí, moçada. Que moto é essa aqui? Rapaz, é outra coisa aqui. É outra moto. Aqui, a revisão toda ficou R$1.150, galera. Caro? Não sei. Não sei, vou falar pra você por quê. A moto tá zero, velho. É a Aventura que eu comprei em 2017. Entendeu? Ah, o barulho é outro. Cara, é outra coisa, velho. Entendeu? No meu caso, eu ainda vou fazer um vídeo falando o seguinte: se vale a pena você manter ou ter uma Classic. Por quê? Eu rodo pra caramba, rodo 50 por dia. Então, basicamente, de 3 em 3 meses, eu tô parando a moto pra fazer uma revisão. Né? E aí, será que esse custo dá pra absorver dentro de um ano? A moto tem que ser sempre anual. Né? Vamos ver. Mas assim, bicho, recomendo, cara. A moto tá 0, 0, 0 barra. É outra coisa. Beleza? Vou dar uma acelerada aqui porque não quero pegar chuva hoje. Falou, gente. Obrigado aí, fiquem com Deus.